possibilidade de um cara que sai pra dar um combate aqui. Opa! Lima! I look at what's in front of me, don't focus on the other things. I know that if I'm struggling, that only leads to a tougher me. And I wanna need something that could challenge me. Build up all my calluses, push through all their callousness. Becoming reckless, I'm ambitious and I'm restless, yeah. Was an apprentice but possessed a different engine. So I asked a lot of questions and I learned a lot of lessons, yeah. Got different weapons and I worked on my tools. Nós fizemos uma preparação boa, desde que nós acabamos o sistema de bolhas. Que está aqui é a pandemia, se pela que está selecionando a bolha. Como nós, antes do sistema de bolhas, nós estávamos de férias, então nós aproveitamos esse período no final do mês de dezembro para continuarmos a nossa preparação. Ele que está segurando o valor, que está em branco, acreditou que está no valor, você está no valor, que está participando, que eu estou em mim, com todo o cada pico que está no E desde que nós retornamos no dia 3 de janeiro, nós viemos trabalhando todos os dias. Tem que tirar de mão ali, sem descanso. Que está acreditando, que está preparado, que está preparado, que está preparado. Não só para o jogo do Barito, mas para todo o segundo turno. E especificamente em relação ao Barito, nós fizemos uma preparação sabendo também que eles vão fazer algumas mudanças na equipe deles. Temos um Barito que está estudando para a banca, mas que está na rua, Até acompanhamos o jogo contra o Macaçá, mas sabemos que muitas coisas vão mudar do jogo do Macaçá para o nosso jogo. E a gente, nós vamos estar preparados para qualquer uma dessas situações. Selamat pagi. Kita perguntu. Ini kami dari pemain ini enggak tidak usah banyak bicara. Kita udah latihan keras setelah bubble. Enggak ada satu hari libur, kita latihan terus. Buat siap ini putaran kedua. Dari pelatih juga sudah bicara ini putaran kedua. Ini setiap pertandingan yang 17, setiap pertandingan ini akan final. Ini kami dari pemain juga ini setuju. Ini lawan Barito besok, ini mulai besok, ini pertama, ini final pertama. Ya, salut. 17 jogos. Falou bonito, entendeu? So I asked a lot of questions and I learned a lot of lessons, yeah. Got different weapons and I worked on my direction, yeah. And we gon' hike through the flames. We gon' die with a name. And we gon' fight through the pain. We gon' rise up and change. And we gon' strive to make gains. Cause we don't hide from the blame. We take pride when we train. We gon' rise up and change. And we gon' hike through the flames. We gon' die with a name. And we gon' fight through the pain. And we gon' rise up and change. And we gon' strive to make gains. We don't hide from the pain. We take pride when we train. We gon' rise up and change. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127,